Me passa a cola. Agora me passa o instrumento. Aqui. Obrigado. E que é isso? Uma flauta. E por que raios teria uma flauta no nosso foguete? Vai que um astronauta quer tocar uma música. Eu pedi a unidade de instrumento do foguete. Deus segredos. Deus segredos. Vamos conversar. Ficou pronto! Eu consegui! Eu consegui!